Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série, o nosso segundo episódio da série do Prince of Persia, galera. The Sands of Time, eu confundo. Wayward Thing aí, galera. Eu sempre gosto de mostrar as capinhas, que são muito bonitinhas as capinhas aí, galera. Olha só. Então bora lá iniciar, galera, a nossa série zona aí, né? Nosso segundo episódio. Antes de começar, galera, deixa seu likezão, se inscreva no canal aí. Passem no canal do meu irmão e no canal do André, tá no primeiro comentário fixado, beleza, galera? Então bora lá, então, iniciar aqui, ó. Eu só sei que dava pra descer aqui, galera, porque eu tentei gravar o vídeo duas vezes já, tá? Aí eu acabei morrendo. Então bora lá. Vamos lá iniciar aqui. Nossa. Muito engraçado, galera, o gritinho dele. Defende! Nossa, ele morreu, galera! Nossa, brincou, mano! Nossa, eu... Brincou, mano! Nossa, eu perdi pra defender umas partes e ele não defendeu. Beleza, galera, bora lá iniciar o vídeo de novo, né? Bora lá! Ah, é porque eu tô com pouca vida, agora que eu vi, galera. Ó. Nossa, eles dão muito dano. Nossa. Caramba, galera, abriu os caras no meio. Beleza, galera, vamos ver se tem alguma vida pra cá. Eu acho que não deve ter nada. Vamos lá então. Um negócio aqui pra cá, dá pra subir, será? Dá. Correr lento? Dá. Beleza, galera, e agora? E agora? Ah! Esse não tem nada. Não, beleza, galera. Bora lá então. Boa. Vai ter uma vida aqui. Vou salvar já aqui, galera. Na verdade, não. Não vou salvar ainda, não. Beleza, galera. Espero que dê pegando a tela inteira aí, galera. Ó, que tá bonito, hein? Ó, galera, ganhei alguma coisa. Esse poder ajuda você a retornar de volta no tempo. Ah, o período em que você não tá seguro, beleza. Tem que segurar o L1, galera, o poder do passado. Que da hora. Nossa, é muito bom, galera, esse poder. Bora lá. Nossa, tá bem bonitinho aqui, hein? Beleza. A mulher passou, acho que sem armadilha nenhuma, né, galera? É.
Nossa, abrimos no meio. Bora lá, hein, galera. O bichinho do Ben 10, ó. Coisinha. Bora lá, galera. Nossa. Meu Deus. Olha isso. Vou tentar ser rapidão, tá, galera? Pra não perder tempo, igual eu fazia no Sands of Time. Bora lá. Olha, ele não se defende, galera. Nossa, arranquei a cabeça dele. Triângulo bolinha. Beleza, galera. Não, parece que não tem uma vida, não tem nada. Não, galera. Um negócio aqui. Dá pra subir aqui, dá. Opa, tem um baú aqui, ó. E agora? Espero que esteja indo no caminho certo agora. Certo? E agora, galera? Dá pra subir aqui? Ah, foi pro mesmo lugar. Bora lá, galera. Deu confuso aqui, tá? Ué. Ah, tá certo. Abriu aqui, eu. Um negócio aqui, galera. Dá uma olhada, galera, vou explorar bem, tá? Um negócio aqui, ó. Bora lá. Deixa carregando, Rafa. Madeira aqui. Nossa. Opa, tem um bagulho ali, ó. Pegar a espada dele, né, galera? Não sei o que fez aquilo ali, né? Fechou de novo, vamos ver. Vou ativar aqui, galera. Deixa eu ver aqui pra ver o que tem. Nossa. Será que é essa a porta que abriu?
Ó, eu vi mais um baú ali. Ah, abriu essa porta. E agora? Beleza, galera, eu não faço ideia no que é, tá? Primeira vez jogando. Tem aquela parte de baixo lá. Vamos ver. Tem essa daqui, galera. Vou dar uma olhada aqui primeiro. Caramba. Morri. Beleza, galera, voltei aqui, ó. Abri aquela aberturinha ali, não sei se era ali, tá? Aí eu sei que eu entrei aqui, ó. Nossa. Pareceu um monte de armadilha, galera. Meu Deus. Nossa, caramba, velho. Como que eu vou passar isso? Beleza. Ai, volta. Vai. Opa. A cara do Chuck. Será que deve ser isso? Ah, um upgrade na vida, galera. Nossa. Será que valeu a pena tudo isso? Ter passado tudo isso? Ah, agora voltou as armadilhas. Beleza. Valeu a pena sim, galera. Nossa, pra ganhar uma vida esse foi muito mais difícil que o outro, hein? Como que eu vou voltar agora? Beleza, galera. E agora? Como que eu vou abrir? Ah, melhor dizendo agora, galera, onde que é, né? Ele não pula. E agora? Lembrando, galera, primeira vez que estou jogando, tá? Mas eu não faço ideia do que seja. Eu já quero morrer já. Bora lá. Caramba, por que que ele insiste ali, mano? E agora? Como que eu vou fazer isso aqui agora, galera? Caramba, hein? Eu não tô conseguindo ver nada. Faço ideia, será que é ali? Será que ele sobe ali? Não, ele pula de volta. Será que era aqui mesmo, galera? Pior que tá muito escuro, galera. Aqui a qualidade, eu não consigo ver direito. Vou descer aqui pra ver? Não dá. Só assim mesmo. Está bem atenção, galera. Olha. Será que ele pula ali?
Ah, galera, é difícil, velho. Você vai ter que dar mais um corte. Se não voltar tudo. Deixa eu ver. Nossa. Pausou, não. Tem que ser agora, onde que é, velho? Nossa, esse joguinho aqui da Ubisoft, pelo amor de Deus. Os caras fake esse jogo, mano. Ó, você que tem que descer aqui. Bora lá, galera. Parece um inimigo aqui agora. Beleza, mas e agora? Onde que é? Primeira vez jogando, galera. Bora lá. Tudo de novo. Nossa, odeio quando fico travado no lugar. Meu Deus do céu. Dá pra pular de volta ali? Não dá, né? Porque é muito escuro, galera. Não dá pra ver nada. Não dá pra fazer nada, mano. E agora? Ah, eu não faço ideia, mano. Não faço ideia. E aqui? Esse daqui não serve pra nada, praticamente. Beleza, galera, eu acho que eu achei o lugar aqui, eu acho só, tá? Vamos lá. Não lembro de ter vindo aqui já. Morri, caramba, né? Beleza. Tem um negocinho de água aí pra salvar, vou salvar aqui já, beleza? Bora lá. Arrumadinha só de nada na câmera, galera. Beleza. Espero que esteja no lugar certo. Tava perdendo meu tempo por esse tempo, galera. Nossa! Ó o castelão, hein, galera? Vai! Down.
Toma. Bora lá, galera. Perdemos tempo, não. E agora? Nossa, a câmera é maravilhosa, né, mano? Dá pra subir aqui? Dá. Bora lá, galera. Desculpa mesmo, eu travei numa parte. Nossa, odeio quando eu travo. Era aquele mesmo lugar, galera, que eu tinha ido aquela hora. Beleza. Nossa, joguei bem ali, hein? Um minuto já, caramba. Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal, beleza?